E aí, pessoal? Imaginem só. Vocês estão em casa, andando na rua ou dormindo tranquilamente e, de repente, um barulho apavorante ecoa do céu. Esse fenômeno bizarro já foi registrado em vários países e tem gente que acredita que pode ser um sinal do fim do mundo. Hoje, vamos desvendar 5 fatos chocantes sobre o misterioso som do apocalipse. Mas antes, não se esqueçam de se inscrever no canal e dar aquele like pra gente continuar desvendando mistérios incríveis. Fato 1. O que é o som do apocalipse? O chamado som do apocalipse é um fenômeno onde ruídos estranhos e intensos vêm do céu, muitas vezes soando como rugidos metálicos, trombetas gigantes ou até máquinas invisíveis no ar. E o que é mais assustador? Esses sons já foram registrados em vários países, incluindo Canadá, Estados Unidos, Rússia, Alemanha e até aqui no Brasil. Imagina só, a gente aqui comendo um pastel na feira e, de repente... Fato 2. Sons registrados ao redor do mundo. Milhares de pessoas ao redor do mundo já captaram esses ruídos sinistros em vídeo. Algumas descrevem os sons como trombetas no céu, como se anunciassem algo grandioso, tipo um golaço do Corinthians na final do Brasileirão. Rangidos metálicos como engrenagens gigantes se movendo, igual aqueles robôs de Transformers. Rugidos profundos, parecidos com o som de um terremoto, ou quem sabe, o ronco da sua mãe te chamando para almoçar. Mas o que será que pode estar causando esse fenômeno apavorante? Fato 3. As principais teorias. As explicações para o som do apocalipse vão desde hipóteses científicas até teorias de arrepiar os cabelos. Algumas das mais populares incluem movimentos das placas tectônicas, sons subterrâneos viajando pela atmosfera, mudanças no campo magnético da Terra, o planeta reagindo a forças desconhecidas, experimentos secretos. Será que o governo está testando alguma tecnologia super secreta, tipo um disco voador? Um sinal do fim dos tempos? Para alguns, esse som é um alerta apocalíptico descrito em textos religiosos, tipo quando o ET Bilu vier nos buscar. Mas nenhuma teoria explica completamente todos os casos registrados. Fato 4. O som foi predito na Bíblia? Muita gente acredita que esse fenômeno pode estar ligado a passagens bíblicas. O livro do Apocalipse menciona trombetas soando nos céus, anunciando eventos importantes. Será que é só coincidência? Ou estamos presenciando algo muito maior do que imaginamos? Seria o fim do rodízio de carros em São Paulo? Fato 5. O mistério continua sem solução. Apesar de inúmeros relatos, ninguém conseguiu decifrar o enigma do som do apocalipse. Os ruídos continuam sendo ouvidos em várias partes do mundo, e a cada nova gravação, o mistério fica ainda maior. Será um fenômeno natural, um experimento secreto, ou um aviso de algo muito maior? E aí, o que vocês acham? Esses sons são apenas um fenômeno natural, ou podem ser um sinal de algo muito maior? Deixem suas teorias nos comentários abaixo. Não se esqueçam de curtir, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. A gente se vê no próximo mistério.